Bom dia a todos. Eu sou Marcelo Tomei, fotógrafo da imobiliária Larve Rio. Venho apresentar para vocês mais um apartamento. Entrando pela porta social aqui, nós vamos direto na sala. À esquerda, nós temos a cozinha com balcão, pia. E aqui nós temos a lavanderia, tanque com janela, varal de teto. Logo à frente nós temos a sacada, porta de correr, janela lateral. À direita nós temos o banheiro, pia, sanitário. Essa porta aqui é um dos dormitórios que tem. A porta da frente é o segundo dormitório.